Então, o primeiro passo é desligar o AutoArp do Ableton Live para não mudar o BPM do VS. O segundo passo é arrastar o VS para dentro do programa. Um, dois, um, dois, três, quatro. Eu vou usar o VST Utility, que está localizado em Browse. Vou inverter para Right. E no canal, Dois, eu um, vou dois, mudar três, o pan para o lado um, esquerdo. dois, um, dois, três, quatro. Agora o próximo passo é clicar com o botão direito e duplicar esse canal, porque ele vai fazer como se fosse um clone do canal. Agora eu vou em Utility do canal 2, vou colocar no modo Left e no pan do canal 2 eu vou colocar para o lado direito. Dois, um, dois, três, quatro. Pronto, está invertido o VS. Agora o último passo é você exportar o áudio. Agora nós vamos fazer esse processo no Studio One. Eu já tenho o VS dentro do Studio One, certo? Dois, um, dois, três, Agora eu quatro. vou escolher um plugin chamado Duopan, que vai estar na pasta da Presonus, na pasta dos plugins da Presonus. Aí eu vou colocar ele no canal do VS e vou inverter. Right vai para left e left vai para right. Pronto, agora é só exportar o áudio.